nós vamos viajar. Um foguete pilotar através do céu. Mini Einsteins, pode vir com a gente descobrir tantas coisas mais. Mini Einsteins, contagem regressiva, podem contar. 5, 4, 3, 2, 1. Todos pro foguete, vamos dar par. Pilotar através do céu. Mini Einsteins, pode vir com a gente descobrir tantas coisas mais. Mini Einsteins, vai ser demais. Mini Einsteins, nós e você. Mini Einsteins, é! Preparem-se. Vamos. Ele